escalar. Mede 15 cm de comprimento e 26 cm de altura. pH 6 a 7. Temperatura no mínimo 22 graus. Para reprodução é preciso 25 a 30 graus. Alimentação variada. Convivem facilmente com outras espécies. Diferenças. A fêmea é mais redonda que o macho. E o macho tem um pequeno espigão embaixo das guelras e ao pé de outros espigões grandes que são possuídos pelos dois sexos. Iluminação atenuada. Vegetação. Plantas de tronco reto, como por exemplo canas. Tanto o macho como a fêmea cuidam das crias, depositam os ovos em plantas aquáticas. Depois de 24 a 36 horas da postura, os ovos eclodem. Nessa altura, a temperatura deve estar 26 a 30 graus.